Olá, sejam bem-vindos ao nosso Talk Web Show, sejam bem-vindos ao Novembro Azul. Neste mês mundial de combate ao câncer de próstata, nós convidamos o Dr. Ítalo Marcelo, médico urologista do nosso hospital universitário. Dr. Ítalo cursou graduação em medicina na Universidade Federal de Alagoas, residência médica em cirurgia geral neste hospital universitário, e residência médica em urologia no Hospital Otávio de Freitas. Dr. Ítalo, seja bem-vindo ao nosso projeto. Muito obrigada por sua disponibilidade em contribuir com este tema tão relevante, especialmente neste mês que é dedicado ao combate ao câncer de próstata. Eu que agradeço o convite e estou aqui à disposição para trazer esclarecimentos a respeito de uma campanha tão importante para a saúde do homem. Então, doutor Ítalo, considerando que reconhecidamente o câncer de próstata é um dos mais comuns entre os homens, o que o senhor pode nos informar inicialmente acerca da campanha Novembro Azul, saúde também é papo de homem? É isso mesmo. O Novembro Azul é uma campanha que iniciou no início dos anos 2000, começou na Austrália. E o foco era o combate às doenças mais prevalentes naquela população na época. Uhum. Envolvia câncer de testículo, questão de combate ao sedentarismo, doenças cardiovasculares. E esse movimento ele foi tomando forma e se espalhando pelo mundo. E com o passar dos anos, foi se detectando que o câncer de próstata ele foi subindo em larga escala, hoje ocupa realmente, é o principal tipo de câncer de tumores em órgãos sólidos, ele perde apenas para o câncer de pele do tipo não melanoma, no caso do sexo masculino, e são estimados cerca de em torno de 65 a 70 mil casos novos por ano aqui no nosso país. Então, diante dessa relevância, dessa posição que ocupa um papel muito relevante nas questões de saúde pública, né? Uma doença que pode levar a complicações graves, até o óbito, se não tratado na fase inicial. Certo. Então, é muito importante tocar nesse assunto, principalmente pelos mitos que rondam o tema. Certo. E neste contexto, Dr. Ítalo, quais seriam os principais fatores de risco para desenvolvimento do câncer de próstata? Certo. Fatores de risco conhecidos, inicialmente falar do histórico familiar, né? Aquela pessoa que tem principalmente um parente de primeiro grau, o pai especificamente, tem um risco aumentado em relação à pessoa que não tem esse parentesco próximo. Certo. A idade acima de 65 anos, ela já é um fator de risco também isolado, né? Estudos populacionais mostram que também pessoas que têm a pele negra também têm um risco maior de desenvolver câncer de próstata, né? A obesidade e sedentarismo também entraram como também fatores de risco conhecidos e preveníveis também, né? Consumo de alimentos ricos em gorduras saturadas também entra nesse leque também de fatores de risco. Certo. Então, neste contexto, né, quais seriam os principais cuidados a serem adotados pelo homem, justamente visando a prevenção dessa doença? Visando a prevenção, a Sociedade Brasileira de Urologia, ela orienta o seguinte: quem não tem histórico familiar, quem não tem esses fatores de risco, inicie os seus exames de rotina, que são os exames preventivos, a partir dos 50 anos de idade. Aqueles que têm fatores de risco que a gente citou, inicie a partir dos 45 anos. Por que iniciar nessa faixa etária? Porque os estudos foram feitos e mostrou que os casos eles começam a aparecer nessa faixa etária dessa população. Então, vale a pena, porque no início a doença é silenciosa, então daí a importância de prevenir, porque existem alguns fatores de risco que não tem como a gente prevenir. Por exemplo, a cor da pele, a hereditariedade, são fatores que não dá para prevenir. Então, daí a importância dos exames preventivos. Certo. E quais seriam esses exames, doutor? E assim, aproximando, né, com a nossa realidade, quais seriam esses exames ofertados aqui no Hospital Universitário? Certo. Inicialmente, numa consulta médica com um profissional urologista, é feita toda a história clínica, recolhida a história clínica do paciente e o exame
mais importante no exame físico, é feito ali no consultório, não é um exame que precisa ser agendado diferente da consulta, é o exame do toque, né? É um exame que é feito para detectar se há algum nódulo ali na região mais periférica da próstata, que é através do reto que se localiza esses tumores iniciais. É o exame mais simples, um exame super rápido, um exame que não é doloroso, ele não exige nenhum tipo de preparo especial, e o paciente já pode sair da consulta com um diagnóstico inicial já confirmado. Além disso, existem os exames laboratoriais, como o exame do PSA, que é o exame mais conhecido assim da população. Também é um exame importante que se soma ao exame do toque. Fora isso, você vai ter exames complementares de imagem, como ultrassom, ressonância magnética, biópsia, de acordo com a necessidade. Certo. E todos disponíveis, ofertados aqui pelo HU? Todos esses exames são disponíveis aqui na rede pública e aqui no Hospital Universitário, sim. Certo. Para finalizarmos, doutor Ítalo, eu peço que esclareça para a gente a respeito das possibilidades de tratamento desta doença. E da mesma forma, no contexto do nosso hospital universitário, o que é ofertado à população em termos de tratamento? Certo. O câncer de próstata, quando ele é descoberto numa fase precoce, a gente chama de doença localizada, ele tem mais de 90% de chance de cura, né? Certo. Então, a cirurgia, a prostatectomia radical, que é a cirurgia que consiste na retirada completa da próstata, ela é indicada nesses casos. Alguns pacientes que têm um risco cirúrgico aumentado, que têm alguma condição física ou clínica que não permite ser submetido a uma cirurgia, ele pode ser tratado por radioterapia, né? Ele também pode ser... É um tratamento, normalmente, ele é multidisciplinar. Ele envolve profissional urologista, tem o profissional da oncologia clínica, tem o radio-oncologista, né? Que também trabalha. Então, é uma doença que também pode ser tratada em algumas situações com algumas injeções que são aplicadas ou trimestralmente ou semestralmente, dependendo do caso, né? E a radioterapia também. E em alguns casos também lança mão de quimioterápicos. Certo. Então todas essas possibilidades estão na nossa realidade? Sim, todas as possibilidades aqui no serviço do CACOM, né? Certo. Que é o Centro de Atendimento de Complexidade em Oncologia. Há profissionais que executem tanto o tratamento cirúrgico, como radioterapia, como o tratamento oncológico pela oncologia clínica. Certo. Então, doutor Ítalo, muito obrigada por sua participação no nosso projeto. Esperamos contar com a sua presença em futuras oportunidades, ainda dentro do Talk Web Show. E neste momento eu deixo o senhor bem à vontade para fazer quaisquer considerações adicionais que seja do seu interesse, que julgue relevantes, para este momento. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade e lembrar o seguinte, que saúde, o homem também, ele tem que começar a se habituar a procurar os serviços de saúde desde o começo, ali na sua adolescência, né? É muito comum as meninas, quando tem normalmente a primeira menstruação, né? A menarca, já procurar ginecologista para começar a fazer os seus exames preventivos. Depois tem a questão da gestação, pré-natal. Então a mulher, ela tem essa cultura de procurar o médico com mais regularidade, né? O profissional de saúde, exato. O homem, a gente tem que começar a mudar essa cultura. Inclusive a Sociedade Brasileira de Urologia incentiva os jovens a também procurarem assistência médica para poder fazer exames preventivos, prevenção contra doenças sexualmente transmissíveis, prevenção de problemas envolvendo a fertilidade e não deixar apenas para tratar depois que a doença está instalada. O câncer de próstata é a doença muito conhecida, é o foco do Novembro Azul, mas não só existe ele, né? O Novembro Azul, hoje em dia, ele é entendido como um movimento para conscientizar do cuidado com a saúde em geral. Certo. Não somente câncer de próstata, mas todas as doenças cardiovasculares. Porque se a gente for fazer uma análise minuciosa, vai perceber que os fatores de risco que são preveníveis, aquilo que a gente pode modificar de hábito, ele serve para quase todos os tipos de doença. Certo. Então, ao término deste Talk Web Show, vocês podem acessar mais informações relacionadas ao Novembro Azul. Muito obrigada e nos encontramos nos nossos próximos episódios.